Unimed Nacional Plano de Saúde. Conheça as 6 modalidades e como contratar, a última é a melhor. Compare Seguros. Compare, contrate e economize. Buscando um plano de saúde sênior? Faça uma cotação 100% online via WhatsApp e encontre a melhor opção. 11 38 63 79 00. Conheça as 6 modalidades do Plano de Saúde Central Nacional Unimed. O Plano de Saúde Central Nacional Unimed é um dos planos mais conhecidos do país por ser abrangente, ter diversos benefícios únicos e contar com uma rede extensa de centros médicos renomados. Na Central Nacional Unimed, o segurado recebe opções de personalização para alterar os preços de seu plano, podendo escolher entre categorias com ou sem coparticipação, além de diferentes opções de acomodação. Todas as categorias contam com cobertura ambulatorial e hospitalar com obstetrícia, tornando este exemplar convênio uma opção muito versátil e completa em relação a exames e procedimentos. O Plano de Saúde Central Nacional Unimed oferece opções empresariais e coletivos por adesão e está disponível para contratação nos estados de São Paulo, Bahia e Maranhão, além do Distrito Federal. 1. Bem-estar. Economia a partir de R$ 152,44. A categoria Bem-estar é a opção mais acessível da operadora, podendo ser contratado apenas por empresas de São Paulo e Osasco. Essa modalidade é exclusivamente coparticipativa, mas possui duas opções de acomodação distintas, a compartilhada, enfermaria, e a individual, apartamento. Mesmo se tratando de uma opção extremamente econômica, a modalidade Bem-estar conta com grandes nomes em sua rede como o Hospital Vitória. 2. Clássico. Opção econômica a partir de R$ 177,96. O Plano Clássico oferece acomodação apenas em enfermaria e atendimento regional, que se torna nacional em casos de emergência. Em sua rede credenciada podem ser encontrados hospitais de renome nacional, como o Hospital Cruz Azul de São Paulo. Executivo de contas. Na Compare, as empresas têm um executivo de contas para chamar de seu. Saiba mais. 3. Estilo. Valorização da sua confiança a partir de R$ 194,94. No Plano de Saúde Central Nacional Unimed Estilo, o beneficiário conta com uma área de abrangência nacional, diferentes opções de acomodações e a possibilidade de aderir com ou sem coparticipação. Ele oferece também reembolso para consultas, o que permite ao cliente realizar atendimento fora da rede credenciada e solicitar um ressarcimento deste atendimento para o plano de saúde. Mesmo com essa adição, o plano também conta com um forte incremento em sua rede credenciada, contando com ótimas instituições de saúde como o Hospital Santa Marcelina. 4. Absoluto. Reembolso ainda maior a partir de R$ 282,92. Na categoria Absoluto, o cliente recebe ainda mais benefícios, além de um reembolso maior, acomodação exclusivamente em quarto individual e a inserção de mais hospitais de qualidade como o Hospital do Coração. 5. Superior. Mais segurança a partir de R$ 380,15. Na modalidade superior do Plano de Saúde Central Nacional Unimed, os segurados novamente recebem um aprimoramento do reembolso, além de uma assistência viagem nacional para auxiliar com qualquer imprevisto. Sua rede conta com a adição de centros médicos exclusivos de qualidade, como o Hospital e Maternidade Promatre. 6. Exclusivo. A obra-prima da operadora a partir de R$ 843,91. O plano exclusivo é a categoria de maior qualidade da Central Nacional Unimed, sendo extremamente completa e com benefícios ainda maiores, como assistência PET e o maior reembolso de todas as categorias. Esse plano conta com coberturas além do rol da ANS e a possibilidade de realizar seus tratamentos em hospitais da melhor qualidade possível, dentre eles está o Hospital Israelita Albert Einstein. Caso você queira mais detalhes sobre qualquer modalidade do Plano de Saúde Central Nacional Unimed e ter ainda mais economia na sua adesão, entre em contato com nossa equipe. Como contratar o Convênio Médico Central Nacional Unimed? Se interessou pelo Plano de Saúde Central Nacional Unimed, mas não sabe como aderir? Estamos aqui para facilitar todo o processo e torná-lo ainda mais simples e satisfatório. A Compare é a corretora recordista em crescimento por diversos anos consecutivos, aplicando um método inovador na adesão de planos de saúde, planos odontológicos e até planos para pets. Para contratar qualquer plano de saúde Central Nacional Unimed sem burocracia, fale com um dos nossos consultores, solicite um orçamento online e garanta até 30% de desconto na sua primeira mensalidade. Conheça a rede credenciada e 5 benefícios do Plano Central Nacional Unimed. Conheça a rede credenciada do Plano de Saúde Central Nacional Unimed.
Os planos de saúde Central Nacional Unimed são atendidos por uma rede de hospitais e laboratórios renomados no mercado, com ótimos profissionais e os equipamentos mais modernos possíveis. Sendo assim, alguns dos hospitais credenciados são Hospital Beneficência Portuguesa, Hospital São Camilo, Hospital São Luís, Hospital Alemão Oswaldo Cruz, Hospital Alvorada, Hospital Rubem Berta, entre outros. Já os laboratórios que fazem parte do convênio são a Mais Medicina Diagnóstica, FEMI, Laboratório da Mulher, Lavoisier, Hermes Pardini, Delbon Auriemmo, Salomão Zopi, Fleury e muitos outros. Confira a lista completa da rede credenciada do Plano de Saúde Central Nacional Unimed com nossos especialistas. Conta um tempo, carências, antes de poder utilizar determinados procedimentos da cobertura médica. 5 benefícios do Plano de Saúde Central Nacional Unimed. 1. Aplicativo Central Nacional Unimed. Acessibilidade e inovação. Os beneficiários de um Plano de Saúde Central Nacional Unimed recebem acesso ao aplicativo Meu Plano, onde eles podem realizar uma série de processos de seus convênios de uma forma muito mais prática e simples. Dentre as funcionalidades do app estão carteirinha virtual, solicitação de reembolsos, guia médico e muito mais. O download está disponível para dispositivos Android e iOS. 2. Odontologia. Atendimento amplo sem custo extra. Outro grande diferencial encontrado no Plano de Saúde Central Nacional Unimed é a cobertura de exames e procedimentos odontológicos sem adição de quaisquer custos. Dentre os atendimentos cobertos pelo convênio estão diagnóstico, odontopediatria, próteses, radiologia, urgência, emergência e muito mais. Na dúvida de qual plano contratar? Peça para um consultor elaborar um comparativo de rede, preços e benefícios para você. 3. Programas especiais. Prevenção de doenças e promoção do seu bem-estar. Com a tranquilidade de seus beneficiários sempre em mente, a operadora preparou uma série de programas exclusivos para promover ainda mais a saúde e o bem-estar de seus associados. Os programas de prevenção de doenças, medicina preventiva, do Plano de Saúde Central Nacional Unimed são os seguintes. Superação. Com foco no tratamento das dores de coluna, pescoço, joelho e musculares, integralmente. Acompanhamento saudável da saúde mental dos beneficiários com ansiedade e depressão materna. Suporte em tempo real para as futuras mamães que são beneficiárias do plano Vida Plena. Atenção especial aos pacientes com doenças crônicas, longevidade. Auxílio personalizado para as necessidades das pessoas acima dos 60 anos, Inspirar. Programa feito para ajudar as pessoas a pararem de fumar por meio de um acompanhamento especializado. 4. Descontos em farmácias. Ainda mais economia. Beneficiários do Plano de Saúde Central Nacional Unimed recebem descontos de até 45% em medicamentos comprados em uma das farmácias parceiras da operadora. Dentre essas drogarias estão Pague Menos, Drogazil, Droga Raia, Drogarias Pacheco, Drogaria São Paulo e Extrafarma. 5. Reembolso do Plano de Saúde Central Nacional Unimed. O Plano de Saúde Central Nacional Unimed tem um compromisso com a livre escolha e a confiança dos seus beneficiários, oferecendo opções de reembolso a partir de R$ 81,98. Quem pode aderir ao Plano de Saúde Central Nacional Unimed? O Plano de Saúde Central Nacional Unimed precisa ter, no mínimo, um titular com vínculo, mais um dependente. Dessa forma, são aceitos como titulares no convênio médico, sócios, proprietários de firma individual e funcionários com vínculo de até 69 anos, 11 meses e 29 dias. Quais os valores do Plano Central Nacional Unimed? Os preços do Plano de Saúde Central Nacional Unimed variam de acordo com a categoria escolhida, a faixa etária do beneficiário, a opção de coparticipação, a acomodação e a modalidade de contratação. Sendo assim, a modalidade bem-estar e com acomodação em enfermaria oferece planos de saúde acessíveis, com valores a partir de R$ 152,44 ao mês. Realize uma simulação de preços online e descubra ao certo quanto o Plano de Saúde Central Nacional Unimed irá te custar. O que a coparticipação significa? As coparticipações são pequenas taxas pagas pelo beneficiário quando eles utilizam os procedimentos cobertos pelo seu plano, sendo assim indicadas para pacientes que não realizam tratamentos contínuos. Para mais detalhes sobre o funcionamento da coparticipação, leia nosso artigo que trata sobre o assunto em detalhes. Coparticipação. Consulte todas as tabelas de coparticipação no link da descrição. Quais as modalidades de contratação do Plano Central Nacional Unimed? A contratação do Plano de Saúde Central Nacional Unimed pode ser feita de duas formas, por adesão opcional ou compulsória. Na adesão opcional, não existe a obrigatoriedade da inclusão de todo o grupo da empresa nem de seus dependentes,
dando aos contratantes a liberdade de escolherem o que bem desejarem. Já na adesão compulsória, todo o grupo é incluído de uma vez, com os valores dos dependentes sendo o mesmo dos titulares e os custos sendo mais acessíveis. Qual a documentação necessária para contratar? Para empresas, a organização interessada em contratar o plano empresarial deve apresentar uma cópia do contrato social e alterações posteriores ou o requerimento de empresário certificado de microempreendedor individual, MEI, além de cartão CNPJ atualizado, inscrição municipal, CCM, comprovante de endereço da empresa, cópia do RG e CPF dos sócios, cópia do E-Social ou GIP, FGTS integral com comprovante de pagamento do mês anterior ao da contratação. Para titular, por outro lado, aquele que irá se tornar titular de um plano de saúde Central Nacional Unimed Empresarial deverá apresentar apenas uma cópia do seu RG, CPF, Cartão Nacional de Saúde e um comprovante de endereço recente. Para detalhes sobre a documentação exigida para dependentes, estagiários, contratação por meio de procurador ou na modalidade coletiva por adesão, consulte um profissional. Quais são as carências do Plano de Saúde Central Nacional Unimed? As carências contratuais são períodos logo após a efetivação de um contrato do plano de saúde em que o beneficiário não pode fazer a utilização de determinados exames e procedimentos cobertos. Todas as operadoras podem colocar esses períodos em seus produtos, contanto que respeitem as regras impostas pela Agência Nacional de Saúde Suplementar. Por conta disso, as carências podem variar entre planos. No Plano de Saúde Central Nacional Unimed, as carências contratuais são as seguintes. Urgência e emergência, 24 horas, consultas e exames básicos, 30 dias, demais exames, procedimentos, tratamentos e internações, 180 dias, parto a termo, 300 dias, cobertura parcial temporária, CPT 24 meses. A CPT é um período definido pelo operador em que o paciente não pode realizar certos procedimentos relacionados às suas doenças e lesões pré-existentes. Redução de carências. Você pode diminuir suas carências contratuais no Plano de Saúde Central Nacional Unimed caso tenha sido beneficiário de outro convênio semelhante em até 60 dias do momento da contratação, por meio da migração. Dessa forma, a diminuição ou até mesmo eliminação das carências, com exceção de parto e CPT, dependerá do tamanho do período em que o último plano de saúde esteve ativo. Faça sua adesão ao Plano de Saúde Central Nacional Unimed com condições especiais. Fale com nossos consultores. O Plano de Saúde Central Nacional Unimed é bom? Uma forma muito eficaz de descobrir exatamente o que você irá encontrar em seu plano de saúde é por meio de avaliações oficiais, como a feita diretamente pela Agência Nacional de Saúde Suplementar, ANS. Tendo como base o ano de 2021, o Programa de Qualificação de Operadoras presidido pela ANS coroou a Central Nacional Unimed como uma operadora nota máxima, 1 de 1. Nessa avaliação, a operadora se destacou em todas as métricas, que são gestão de processos e regulação, 0,9 de 1, qualidade em atenção à saúde, 0,9 de 1, garantia de acesso, 0,9 de 1, e sustentabilidade no mercado, 1 de 1. Três motivos para aderir ao Plano de Saúde Central Nacional Unimed. 1. Ampla rede de atendimento. O Plano de Saúde da Unimed possui unidades disponíveis em diversos estados e cidades do Brasil. Por possuir atendimento em cidades grandes e pequenas, é fácil encontrar assistência em qualquer região. 2. Diversas especialidades. No Plano de Saúde Central Nacional Unimed, existem vários profissionais da saúde de diferentes especialidades médicas sempre à sua disposição, para que você tenha tranquilidade independente da ocorrência. 3. Descontos em farmácias. Se recusando a te deixar desamparado, em qualquer situação, o Plano de Saúde Central Nacional Unimed também oferece descontos exclusivos em algumas das maiores drogarias do Brasil, garanta todos esses benefícios e somem as vantagens exclusivas de contratar com a Compare. Receba até 30% de desconto na sua primeira mensalidade e muito mais. Tem urgência na sua contratação? Fale com nossa equipe, temos uma central de atendimento especializada para casos urgentes. Dúvidas frequentes sobre o Plano de Saúde Central Nacional Unimed. Para que você possa sair desse conteúdo livre de dúvidas, separamos aqui algumas das questões mais feitas sobre o Plano de Saúde Central Nacional Unimed no Google. Veja elas a seguir e, caso ainda lhe reste alguma pergunta acerca do plano, não hesite em chamar um dos consultores da Compare. Como entrar em contato direto com a Unimed? Para conversar diretamente com a operadora, você pode utilizar as opções descritas no Fale Conosco da Unimed Nacional. Como checar a rede credenciada do Plano de Saúde Central Nacional Unimed?
Clientes do Plano de Saúde Central Nacional Unimed podem conferir a rede credenciada por meio do Guia Médico disponível no portal do beneficiário ou no aplicativo Meu Plano. Se você não é beneficiário e quer conferir a lista completa da rede de atendimento do convênio, peça para um dos nossos consultores pelo WhatsApp. Evite golpes. Contrate com a corretora recordista de crescimento e mais bem avaliada do Google. Existe alguma forma de contratar um Plano de Saúde Central Nacional Unimed sem ter uma empresa? A modalidade por adesão do Plano de Saúde Central Nacional Unimed pode ser contratada como um plano individual ou familiar, por meio de uma entidade e com a ajuda de uma administradora de planos de saúde. Para mais informações, solicite uma cotação personalizada e garanta descontos especiais. Economize para sempre em seguros e planos de saúde. Aqui na Compare nós isentamos sua taxa de inscrição para você economizar mais no seu plano de saúde. Quer saber mais e garantir também um desconto de até 30%? Fale com um especialista. Veja mais informações na descrição do vídeo. Compare Seguros. Compare, contrate e economize.